O homem engana, o homem mente e diz que tá cuidando de sua gente. O homem engana, o homem mente e diz que tá cuidando de sua gente. Ô doutor, tá dando pra cuidar de sua gente, tá? Dos seus parentes, dos seus primos, do seu cunhado. Diga aí, eu vou escutar, diga. A nossa gente está toda satisfeita, sinceramente não tem como reclamar. Minha mulher ganha quase 10 mil contos, juntando cunhado e primo já ganham daí pra lá. Meu secretário ganha bem, mas é rachado, mas a metade tem que dividir com o meu. Se não falar a cartilha que eu escrevo, o seu emprego já pode dizer adeus. Pra ganhar voto vou dizer como é que eu faço. Eu dou emprego a quem fala mal de mim, vou enganando até chegar a eleição. No outro dia eu mando tirar tudinho, com maquiagem eu vou enganando o povo. Pinto parede, pinto grade e portão, mando postar, colocar na internet. Pra me aplaudir tem meia dúzia de babão. E vou levando esse povo na conversa, invento obra e só faço começar. O povo é besta e eu fico enrolando, eu digo logo só termino se eu ganhar. O que interessa é cuidar da minha gente, da minha família, dos parentes, dos babão. Não me interessa o que o povo tá pensando, vou enganando pra ganhar a eleição. Meu secretário, diga aí como é que tá. A seu prefeito eu vou falar a verdade. Aquele povo que o senhor prometeu foram-se embora trabalhar noutra cidade. Aquela família que votava no senhor, que deu sangue nessa última eleição, que veio aqui e pediu só um emprego, o senhor deu as costas e com um grito disse não. O empresário que lhe ajudou na outra, esse não vende um caroço de feijão. Porque aqui só tem vez é o de fora, o senhor disse que era uma tal licitação. Também aquele que puxava as passeatas, que carregava as bandeiras do senhor, ficava rouco e na rua até brigava, lhe botava nas costas e o senhor abandonou. Tem muita gente que o senhor se esqueceu, abandonou, foi da vez ao de fora. Será verdade que o senhor queria ouvir? É meio difícil reverter o quadro agora. Será verdade que o senhor queria ouvir? É meio difícil reverter o quadro agora. Vixe, homem, tá assim, é? Tem como dar um preguinho ali não? Chamar fulano que não votava. É meio desconfiado, mas vem. Pode votar, pode não votar. E aí, como é que tá, doutor?